4h20 da manhã, tamo junto, galera. Olha nós aí. Canal Clandestino Channel. O canal do Mijo de Égua, né? Novela pra macho. Eu tô aqui quase no pé da ponte aqui já. M25, estamos indo em direção aí a Maidstone, né? Descarregar lá. A gente, pra, como vocês bem sabem, a gente tá num período de transição, né? Em 2016 aí teve o referendo e tudo mais, lá, isso, aquilo, voltaram pra sair, tá? Aquela punhetagem desde lá, né? Então, e dia 31 de dezembro agora, dia 1º, é a separação definitiva, né? Ou seja, eles tiveram esses anos todos aí pra organizar, resolver as coisas, né? Fazer do modo em que seja menos traumático, né? Vamos falar assim. E eu era um daqueles que era a favor disso daí. Só que eu não achei que a Inglaterra ia se perder desse tanto, né? Porque praticamente ela se perdeu nisso aí, né? Esse processo todo ela se perdeu. Ou seja, trocaram de político, o político deu demissão e virou um rolo danado e literalmente se perdeu. Se perdeu pela estrada, se perdeu no tempo e atrasou tudo e ninguém sabe de nada, né? A gente já tá aí na boca do negócio e ainda a gente escuta ainda que não sabe o que pode acontecer, né? Acordo, não acordo, sai com isso, sai com aquilo, né? Eu, pela estrutura do Reino Unido e tudo mais, eu nunca achei que eles deixariam cair nesse nível, né? Acostumado com a Itália lá, né? Com o Brasil também, né? Que país corrupto e tudo, né? Não consegue organizar nada direito. Tipo aquela, né? É um come-come de dinheiro e não faz porra nenhuma, né? Que digamos, entre aspas, né? Tem corrupção também, tem os problemas também, mas digamos que, entre aspas, de novo, tem uma organizaçãozinha melhor, né? E nesse referendo aí eles se perderam, né? Tipo, ficou um barco tipo desgovernado, né? Aí ficou uma coisa estranha. Eu sou a favor da União Europeia por vários fatores, né? Que é interessante, é legal, o livre movimento, tudo, né? Mas tem outras coisas que eu, igual eu, sofri na minha pele. Eu vi várias vezes, vi pessoas, né? Então, assim, por causa da burocracia, né? Por causa de leis, eu vi muitas pessoas perdendo o trabalho, perdendo as empresas, né? Um exemplo, né, que eu vi muito lá na Itália, lá na agricultura, né? Que é uma das partes que mais foram penalizadas, né? Tipo, um produtor que produzia não sei quantas toneladas de maçã ou leite, né? A União Europeia, ela coloca um limite naquilo ali, né? Tem um limite, né? Eu já tinha feito outros dois ou três vídeos falando sobre isso daí, né? Até lá na montanha, lá onde eu tenho a casa lá, eles tinham uma fazenda grande lá, né? O agricultor, ele foi obrigado a vender as vacas, tudo, e acabou com tudo, porque não tinha como, né, ele se manter mais. Ou seja, para cada país eles dão um limite, né? E no caso, um exemplo, né, simples, né, que se a sua vaca produz 100 litros de leite, né, a União Europeia, ela coloca lá um limite que tem que produzir 50, porque tem os outros países também para entrar no mercado, né, um mercado fechado. Então é uma coisa mais ou menos assim, né? Ou seja, os outros 50 litros de leite ele tinha que jogar fora, praticamente jogar fora, porque senão tem multas em cima. Porque tem que dar a possibilidade de outros países nem entrar no mercado também. Ou seja, é uma coisa meio estranha, né? Então, assim, praticamente muita gente quebrou, né?
Eu vi muitos agricultores lá manifestando, levando a tratores e tratores cheios de, né, com a carretinha atrás, cheia de maçã, cara. Ir lá pra Roma lá e jogar tudo lá na porta do parlamento lá. Porque não sabia o que fazer com aquele tanto de maçã. Ou seja, aí é aquela coisa, pessoas, né, passando fome, pessoas isso e aquilo, você jogando fora leite, jogando fora comida, jogando. Porque, né, você não controla uma vaca, né? Ou daqui pra amanhã, vaca, você em vez de 25 litros de leite, você me faz 5, né? Porque é o que eu posso produzir. Ou seja, tem essas coisas aí que países mais fortes decidem por aqueles mais fracos e os mais fracos ficam sempre endividados dependendo dos mais fortes. Então, assim, tem coisas que ficou legal, né? Tem outras que não. Como a grande casa, né? Quando a casa é pequena, você organiza de uma maneira. Quando a casa é grande demais, você organiza ela de outra maneira. Então, tem sempre algum cômodo que vai ficar meio mal cuidado, né? Vamos falar assim. O que é o porém de agora, né? Que com essa saída deles aí, eu já tenho a licença internacional, né? Aquele negocinho, aquela bolinha lá, ó, onde fica o disco da licença, né? No caso, a nossa é verde, a nacional é azul e a minha é verde por ser internacional, né? Ou seja, eu posso fazer o trabalho fora, posso operar na questão de cabotagem, né? Que eles chamam, né? Que eu posso pegar. Até dois trabalhos em outros países, né? Fazer dentro da mesma nação e tudo. Ou seja, toda a regulamentação europeia na questão do transporte, a minha empresa pode fazer também, né? Ou seja, depois desses dois anos e alguma coisa que eu estou trabalhando com o meu próprio negócio, né? Ou seja, fiz tudo que era preciso, fiz os cursos que era necessário, pedi as licenças todas aquelas que eram necessárias, né? Revisão, inspeção, isso aí. Ainda tô comprando coisa ainda pra colocar no trailer lá. Pra começar a fazer o trabalho, né? Fora. Já era pra ter começado já, né? Mas é que essa questão do vírus e tudo aí parou, né? Deu uma. Como o mundo todo tá naquela questão ali, né? Tá numa situação complicada. Esses dias agora, eles mandaram uma. Isso o governo mesmo, né? Mandou por e-mail da empresa que a minha licença ela não vai valer mais, eu tenho que pedir outra. E essa outra licença ela é número limitado. Ou seja, tem um certo número limitado para todas as empresas no Reino Unido. E não é dito que eles vão me dar ela. Porque eles colocam lá que eu tenho que provar para eles o número de viagens que eu fiz para fora, sendo que eu comecei agora, não fiz muitas. E eles vão dar a possibilidade, vão dar a maior possibilidade a quem já está operando fora, né? E obviamente eu não tenho, como eu falei, né? Comecei agora, não, então não tem como eu provar, falar assim, eu fiz 60 viagens no ano passado. Esse ano, entre esse ano e o ano passado, eu fiz 200 viagens. Não. A empresa é nova, comecei agora e né, a licença internacional saiu esse ano, então não tem como eu provar isso. E um amigo meu me ligou agorinha, né, um conhecido meu aí que tem empresa também, a empresa dele é bem pequena também. Ele também fez o pedido que ele estava fazendo, ele fez até algumas viagenzinhas e a dele foi negada. Ou seja, temos que pagar para fazer o pedido da licença. E essa licença, ela perdeu o direito da cabotagem, né? Você não pode fazer mais. Ou seja, tem que pegar aqui, levar lá e de lá mesmo pegar e voltar pra cá, né? Ele não foi negada pra ele. Isso nós aqui, né? Que é ter um preço pra pagar, né? Pelo pedido da licença, mais pra cada caminhão, a licença anual e tudo, blá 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 blá. Os caminhões que vêm de fora para entrar aqui para dentro tem que pagar uma taxa mais alta ainda. Ou seja, é a coisa que eu falo sempre aí, né? Que eu tô sempre falando nos vídeos, que o pessoal, ah, tá reclamando. Não é questão de reclamar, é questão de fatos, né? Não tem estrutura para caminhão, o país é legal, né? País, né? Rodovia boa, tudo mais, mas para caminhão aqui não tem estrutura nenhuma. Não tem estrutura que oferece uma, digamos, uma coisa digna para o caminhoneiro, né? Os postos são muito poucos, são bem limitados.
são bem pequenos, né? Não tem, depois das 7 horas você não encontra vaga, né? É, áreas industriais aí que onde vai bastante caminhão, não tem a possibilidade nenhuma de parar. E você tem que, né, se virar, praticamente se virar. Você tem que calcular bem o seu horário, considerando o trânsito e tudo aquilo, que é uma coisa que não tem como você prever, pra ir lá fazer a sua entrega e sair fora logo, né? É o que eles querem. Não quer caminhão encebando aí na beirada das estradas. E não tem estrutura, ou seja, a taxa para vir para cá vai ficar muito alta. Para caminhão estrangeiro vai ficar muito alta. E não tem serviço nenhum. Ou seja, tá certo, eu vou cobrar, mas eu te dou, né? Como tem para baixo aí na Espanha, França, né? A França é muito boa para caminhão. Espanha também é muito ótima. Alemanha, Holanda, aqui os países do norte que são todos ótimos, né? Aqui é uma bosta. Para caminhão aqui é uma bosta. Né, até o que o pessoal reclama muito, né? E até os que vêm de fora aqui não respeita nada aqui dentro, né? Os caras, você vê nos acostamentos aí, porque não tem lugar pra parar, os caras jogam lixo em tudo quanto tem. Não tão nem aí. Praticamente não estão nem aí, né? Porque eu vou me preocupar com a merda de um lugar onde me dá um mínimo de dignidade pra eu ficar, né? Encosta nas beiradas aí, tem roubo, tem isso, tem aquilo, né? Corta sua lona, rouba seu diesel e o caralho é quatro. É, e agora, né, pra jogar a cerejinha em cima da torta, né, do bolo, ainda tem essa ainda, né. Um dos motivos maiores que eu escuto aí é, que eu leio bastante, escuto muito aí, né, até que eles mandam as newsletters, né, porque vai mandando pra gente. É que eles não querem caminhão estrangeiro aqui mais, eles querem evitar estrangeiro aqui dentro. Eles estão forçando numa maneira que você solta o seu trailer lá no porto e uma empresa inglesa vai lá buscar o trailer, faz a entrega e larga o trailer pra você lá, e de lá mesmo você vai embora, né? Que é o que eles querem, né? E falam o tempo todo, vai aumentar o trabalho pra que tenha um transporte aqui no Reino Unido, né? Empresas, né, registradas aqui. Em fatos, né, digamos assim, pode até ser verdade. Em outros é uma coisa que é muito difícil, né, porque vem muito caminhão pra cá. É, acho que entra uma média aí de 5 mil caminhões aqui todos os dias, né? Não é pouco, né? É muito caminhão. Muito, muito mesmo. E desses 5 mil caminhões aí, acho que deve ser o quê? Uns 500 ou 1000, né, que tem a estrutura pra poder fazer isso. Ou seja, tem que ser uma empresa grande, que tem vários trailers e tudo pra falar assim, ó, eu tenho a possibilidade de largar um trailer lá no porto pra você, a empresa inglesa vai lá, pega, faz a entrega, volta e larga lá, e o outro pega e vai embora, né? Senão não tem como, né? Uma empresa pequena não tem como fazer isso. Então assim, e a empresa pequena, média pequena, é a força maior do trabalho, né? E são essas que vão ser penalizadas, né? No caso, como eu posso ser penalizado eu se eu quiser ir lá pra fora? Ou seja, eu não tenho estrutura para competir com uma XPO, uma Walter, uma Waberes, uma, sei lá, Stobart. Eu até falei da Stobart aí, né, que ele entrou lá no Morse lá para roubar, para tirar o lavô, para tirar o trabalho mesmo. E empresa pequena não tem, então. Ou seja, tá. É, eu sinto muito lá pelo colega lá, né, o nosso amigo lá, que não ele tava até fazendo, né, alguns trampos aí pra... daqui pra Holanda, da Holanda pra Alemanha, da Alemanha de volta pra cá, né. Tava até contente, né, um bom faturamento e tudo, mas infelizmente ele vai ter que parar, né. E a minha, eu fiz o pedido agora essa semana, até agora não responderam, né. E... agora vamos ver o que vai virar, né. Ou seja, nesse esforço todo aí, nesse balaio todo, você ainda fica com as mãos amarradas, né, devido a forças maiores, né, por mais que você tente, ainda tem questões ainda que possam te barrar, né. Por enquanto é isso daí, vamos ver, né. Vamos ver o que vai acontecer, vamos ver quando eles vão responder.
Tem a questão do seguro também, né? Que tem que mudar tudo, vai ter que fazer cartas e cartas e cartas para dar autorização para ir para lá. Muito provavelmente vai ficar um pouco mais caro. Mas vamos ver o que que vira. Meio tempo, vou ficando por aqui. Deixei sua opinião, né? Vocês que trabalham, tem muita gente que segue o canal e trabalha aqui na Europa, que vem pra cá também, né? Vem pra cá com caminhão, né? Então, já tá ficando uma questão meio complicada ali já, né? Pra entrar e sair. De volta e meia eles fazem a operação Stack, né? Que segura os caminhões aqui pra fazer os testes, pra ver o que pode acontecer o ano que vem. Pura bucha. Beijo na bunda, até a próxima. Fuma!